Essa é muito boa. Não. E essa daí, senhor? Não. Que é isso? Essa daí é outra. Não é isso. Mas, senhor, todas elas são excelentes cozinheiras. Algumas, inclusive, se parecem muito com a Mamãe Noel atual. Pois é exatamente isso que eu não quero. Nós precisamos mudar esse conceito de Mamãe Noel velha. Mas, senhor, é preciso combinar com a sua idade. É aí que você se engana. O que um Papai Noel moderno precisa é de uma Mamãe Noel moderna, jovem. Meu amigo, todo empresário bem-sucedido tem uma esposa com pelo menos metade da idade dele. Pega a visão, estagiário. Meu senhor, e a tradição, senhor? Eu quero uma Mamãe Noel jovem, gostosa. Roupas vermelhas, sexy. Um novo conceito de Mamãe Noel. Eu tô com problema pra acessar o hohohotchristmas.com. É isso, eu comprei o combo de Natal. Licença. Quem é você? Eu sou uma duenda. Tipo, você não parece uma duenda? Ah, os acionistas amaram a sua ideia de uma nova Mamãe Noel e reformularam tudo. Inclusive mandaram isso aqui pro senhor ver. Que é isso aqui? É o novo conceito de Papai Noel. Bom, já pode começar seu teste, quando quiser. Licença. Ó, toda. Vem pro colinho do papai. Ok, muito bom. Obrigada, José. Próximo.